could own a bear. Your teddy bear. Put a chain around my neck and leave me anywhere. Oh, let me be. Oh, let it be. Oh, teddy bear. Oh, let me be. Oh, let it be. Your teddy bear. I just wanna be your teddy bear. Vamos fazer a primeira aula do Teddy Bear. Do Zaniarte Voluntariado Corações Generosos. Entre no Face Zaniarte Voluntariado e conheça o TED, que você vai aprender primeira aula nesse momento. Coloque 12 pontos na agulha, agulha 4,5. Depois de colocar os 12 pontos, tricote 5 carreiras em avesso. 5 carreiras em avesso. Nós vamos iniciar pelo pé. O pé, as duas mãozinhas e a cabeça é uma cor neutra, ou bege, ou marrom, ou preto, ou cinza também, se preferir. Então vamos fazer agora 5 carreiras.